passar. A jardineira abandonou meu jardim, porque a rosa resolveu passar de mim. A jardineira abandonou meu jardim, porque a rosa resolveu passar de mim. Vou abrir alas que eu quero passar, peço licença pra poder desabafar. A jardineira abandonou meu jardim, porque a rosa resolveu passar de mim. A jardineira abandonou meu jardim, porque a rosa resolveu passar de mim. Eu resolvi fazer este documentário Samba, Confetes e Serpentinas porque eu estou no carnaval desde que eu me conheço por gente. Eu morava aqui dentro do Cardeal Leme, meu pai era funcionário, mas na época do carnaval que acontecia aqui na Bernardino de Campos, ele montava a Barraca Bar aqui. Eram várias barracas, mas meu pai montava justamente aqui, mais ou menos nesse setor. E nessa Barraca Bar, eu era criança e eu ficava ali olhando e terminavam os desfiles, terminavam os bailes nos clubes, o pessoal vinha tudo para essa Barraca Bar. E ali você via pessoas fantasiadas, gente chegando, jogando confete, serpentina, até o lança-perfume eles usavam. Então eu acho que o meu gosto pelo carnaval começou daqui, de eu estar presenciando tudo isso. Que os desfiles aconteciam aqui na Bernardino de Campos, ali mais para cima, em frente ao Bradesco, um pouquinho para cima, era montado um palanque onde as pessoas que não podiam ir aos clubes pulavam, brincavam o carnaval nesse palanque. Então, esse universo carnavalesco, já desde criança, me tocou, eu acredito que por isso eu estou até hoje militando aí nesse segmento carnavalesco, lutando muito pelo Carnaval de Rio Preto. E esse documentário é para contar um pouco da história dos carnavais aqui em São José do Rio Preto. Não só das escolas de samba, mas dos clubes e nos desfiles de rua que aconteciam, principalmente aqui na Bernardino de Campos. A jardineira abandonou meu jardim, porque a rosa resolveu passar de mim. Eu não quero a rosa, porque não a rosa que não tem espinhos. Prefiro a jardineira carinhosa, a flor cheirosa dos seus carinhos. No início da década de 1930, o Rio Preto Automóvel Clube, fundado em 1920, já fazia belos carros alegóricos que desfilavam e encantavam no carnaval de rua da cidade, que acontecia, claro, na rua Bernardino de Campos. Porque a rosa resolveu gostar de mim. Os irmãos Zé Negrinho e Aristide dos Santos fundaram o Bloco Cruzeiro do Sul, um dos maiores da época. Eles eram recebidos na imponente sede do Rio Preto Automóvel Clube, na esquina da rua Silva Jardim com a rua Voluntários de São Paulo. Os diretores do clube da época, na maioria médicos, dentistas, engenheiros e pessoas abastadas da cidade, brindavam na mesma taça de champanhe dos negros do bloco. Em 1959, aconteceu um dos maiores carnavais da história de Rio Preto. Foi o primeiro a ser filmado pela recém-fundada companhia de documentários Cometa Filmes, ainda sob a direção de Luiz Carlos Spínola. De vestido fraco, já não aperta mais a cinturinha. Andar na moto. Toda a cidade está enfeitada pelo comércio, que também muito colaborou, oferecido belíssimas taças aos foliões. A rainha do clube Monte Líbano passeou a sua simpatia e graça nas ruas da cidade. Raymond Beito, com a alegria de seus súditos, desfilou nesse dia conduzido por bonito carro alegórico. O centro está apinhado de veículos que transportam alegres e fantasiados foliões num dos mais animados cursos que se tem memória na cidade. Eis um autêntico palhaço.
maracujá. Toda São José do Rio Preto concentrou-se nas ruas principais, assistindo o desfile de préstitos, escolas de samba, cordões, fantasias multicoloridas e foliões espirituosos. Este carro em forma de barco foi muito aplaudido, não só pela sua originalidade, como também por carregar em seu pojo um punhado de lindas e animadas beldades. Os cordões também fizeram muito sucesso no carnaval de 59, vendo-se muitos deles alegres pela cidade. A mão aperta mais a cinturinha, andar na moda é o que ela quer, gastar dinheiro é o prazer dessa mulher. Eis a escola de samba Céu Azul, quando dava entrada no palanque oficial para sua apresentação à comissão julgadora. Vemos novamente o desfilar da Rainha do Monte Líbano. O senhor prefeito entregou um valioso mimo à senhorita Marlene dos Santos. Agora é o momento da Escola de Samba Gato Verde de apresentar-se à comissão julgadora. Ela conquistou o terceiro lugar da competição. O magnífico êxito das festas carnavalescas deste ano em Rio Preto muito se deve ao prefeito Valdomiro Lopes da Silva, que ofereceu todo o apoio moral e material de que necessitaram os foliões. E agora, a grande vencedora do torneio, a Escola de Samba do Nelson, com suas rainhas, ricas e multicoloridas vestimentas e malabaristas. Cada dia do tríduo apresentava-se com uma riquíssima fantasia. E enquanto aguardamos o resultado do concurso, vamos dar uma espiada pelos clubes da cidade. A inesquecível Escola de Samba do Nelson, Batata, o Grupo X e a Céu Azul eram as que mais se destacavam nos desfiles da Bernardino de Campos. Essas escolas deixaram saudade. Mas voltemos agora ao Carnaval de Rua para assistirmos à entrega dos troféus aos campeões do tríduo de 59. O prefeito Valdomiro Lopes dos Santos, deputado Badi Bati, juízes de direito locais e outras autoridades assistiram ao desfile das escolas de samba. No baile do teatro, ele diz que é Salomé. Foi enorme a multidão que se aglomerou no local. Tipo de rapaz, diz que a gente tem, ninguém sabe o que ele faz. O prefeito da cidade foi quem entregou o troféu a que fez jus à Escola de Samba Céu Azul pela segunda colocação. O doutor Badi Bacia entregou um mimo à rainha da Escola de Samba do Nelson. O de cartola é o Nelson, o famoso folião. A Escola de Samba do Nelson foi a vencedora do magnífico concurso, recebendo por isso efusivos e vibrantes aplausos da multidão. Ao meritíssimo juiz de direito, doutor Geraldo Araújo Guimarães, coube a incumbência de entregar o troféu ao campeão. A Escola de Samba Gato Verde, terceira colocada, recebeu seu troféu das mãos do doutor Dante Paulino. Foi um sucesso o desfile desta Marta Rocha pelas ruas da cidade. Ela ouviu muitos foliões cantando a sua passagem. Vai ver que é, vai ver que é. Os carnavais da década de 60 continuaram com o mesmo glamour dos carnavais passados em São José do Rio Preto. Rádio Independência se esmerou e a decoração homenageou a imprensa atuante do país. O capitão Júlio Cosi, senhor Orlando Mazzotta e doutor Benedito Curi, responsáveis pelo sucesso do Carnaval 68. Tanto ritmo, ó, quanto é
Júlio Cosi, homem da imprensa falada de ação, diz ao locutor Messias Matos com sua peculiar simplicidade que motivação turística é a chave mestra de nosso carnaval, dinamizada pelos carros alegóricos. Este leva o Rei Momo, portador da chave da alegria. O carnaval maior teve Lurdinha Borges por rainha. O Rio Preto Automóvel Clube se fez representar com o carro que levava a rainha da entidade social, Márcia Sodero. Vou beijar-te agora, não me leve a mão, hoje é carnaval. Vou beijar-te agora, não me leve a mão, hoje é carnaval. Tanto riso, oh, quanta alegria, mais de 1000 palhaços no salão, alequim está chorando. Carros alegóricos, bruxas e muito bom gosto enfeitaram as ruas de São José do Rio Preto. Foi bom te ver outra vez, tá fazendo um ano, foi no carnaval que passou. A juventude, as flores, a alegria formaram a roda viva da noite dedicada a Momo. O carro alegórico do Clube Monte Líbano apresentou a beleza de sua rainha Sônia, vestida nas cores do passado remoto. Lá vem mulher, e ela vem quando ela quer. Lá vem mulher, e ela vem quando ela quer. A mulher quando é mulher, sabe bem como é que é. Os japoneses levaram a lembrança da pátria distante, kimonos e cerejeiras para brasileiro ver. O povo se alegrou, fantasiou-se e assistiu à sátira folclórica da Banda Infernal de Potirendaba. Muitas fantasias completaram o esforço dos organizadores do Carnaval Maior. Escola de Samba Gato Verde, tradicional dos folguedos carnavalescos, levou a Bernardino de Campos seus ritmos primitivos. Evoluções, toque, fantasias, coro, pastoras e passistas alegraram o Rio Preto e seu carnaval. Na década de 60 e início da década de 70, o carnaval de rua de Rio Preto voltou com o mesmo glamour dos velhos carnavais. São José do Rio Preto, em sua principal rua, apresenta o sinal de cuidado da Prefeitura Municipal, cujo Carnaval 72 foi coordenado pelo professor Dair Faria. Na avenida, recordar em passarela.
Rio Preto Automóvel Clube brilhou com a apresentação de O Circo, criado pelo decorador Leopoldo Micelli e vencedor absoluto em primeiro lugar. Cada detalhe do bloco carnavalesco estava marcado pelo bom gosto. O circo foi uma sensacional contribuição do Rio Preto Automóvel Clube. Após um hiato, o Carnaval de Rua de Rio Preto voltou a brilhar novamente na Bernardino de Campos, desta vez com a cobertura do Dia e Noite na Tela. O Carnaval 77 de Rio Preto pode ter sido apático por falta de apoio oficial, mas o povo resolveu fazê-lo a seu modo, organizando seus blocos com recursos próprios, banhando a rua principal de entusiasmo. Carnaval é estado de espírito, a festa maior em ritmo de empolgação. E mesmo sem os integrantes necessários, o Rio Pretense soube fazê-lo nas ruas, lotando os bares, agitando os restaurantes, tratando de aproveitar da melhor forma possível os 4 dias de folia. Sem Rei Momo e sem Rainha, pela primeira vez, nosso Carnaval de Rua teve que existir unicamente pelo entusiasmo do povo. Mas para 78, o novo prefeito Adail Vetorazzo promete uma festa inigualável, conquistar divisas para a cidade com os festejos. Quando ela passa aquele show pra que bancada aquela mulher! Os carnavais da rua Bernardino de Campos são inesquecíveis. Após a década de 70, os carnavalescos de Rio Preto travam uma luta incessante com o poder público para realizar carnavais glamourosos como estes do passado que foram mostrados neste documentário.